Falou em junho, falou em compras juninas. Muita coisa que o comércio vende nesta época do ano vem do campo. Veja o que se consome muito num período de festas juninas. A Marina está com o frevo ensaiado, enquanto a mãe já pensa nas iguarias das festas juninas. É um espetinho, né? Um milho, uma delícia. Paçoca, né, filha? Que mais? Cachorro quente. Cada um tem seu quitute preferido. Mas há algumas unanimidades. O produto mais vendido hoje é a paçoca, né? O doce de amendoim. O segundo produto é o milho de pipoca. Em média, as comidas típicas das festas juninas estão 9% mais caras do que no ano passado. A alta foi puxada principalmente pelo milho, base das principais receitas da festa, que subiu 27%. E o que é que explica isso? A gente ainda tem influência da guerra. Então a gente tem produtores com Estados Unidos que tiveram problemas climáticos. Há uma perspectiva de que ao longo de 2023, com uma safra recorde aqui no Brasil, a tendência é desses preços acomodarem. Quando o assunto é decoração, a Lorena não perde tempo. Sou muito antecipada, compro logo, já aproveito, já aguardo, já vejo tudo para aproveitar os preços também, né? Nesta loja no centro de São Paulo, região da Rua 25 de Março, as festas juninas representam o terceiro maior lucro do ano, perdendo apenas para o Natal e a Páscoa. E olha, entrar no clima não sai muito caro, não. Para comprar a gravata e o chapéu, eu gastei menos de R$ 20. A gente está bem confiante, todos os fabricantes também bastante confiantes nessa data, porque afinal eu creio que é a primeira festa junina depois da pandemia, né? Então a gente está todo mundo bem esperançoso com essa data.